Boa tarde, boa noite, passa pra lá, Dona Flor. E aí, como é que vocês estão? Na paz do Senhor Jesus? Um pouquinho gripado, um pouquinho... corpo um pouquinho dolorido, mas é que nem o versículo que eu li hoje. A gente não consegue fazer nada com as nossas forças, porque nossas forças são limitadas. Depois eu vou ler o versículo. Ó, muito feliz, apesar de ter uma noite muito difícil, né, Rê? É. Febre, ó. Vai passeio. Até aqui o Senhor me sustentou. Um cafinho. Então, muito feliz. Acabamos de trocar os papéis. Os pássaros estão já bem, a reprodução já está praticamente em andamento, né? Só colocar os ninhos, né? É. Tirar as divisórias e vamos que vamos. Mas esse mês... Isso aí. Bom dia, boa tarde, boa noite. Gente, eu quero deixar aqui abraços. Muito feliz com os comentários. O canal tem crescido bastante de uns dias para cá. O pessoal tem reconhecido, né? Graças a Deus, o nosso trabalho, né? A gente tem aqui colocado empenho, força e amor, né? E dedicação à receita para que tudo dê certo. Ó, vou deixar os abraços aqui, ó. Valdir Scarpini. Valdir Scarpini. Alô, Valdirzão. Jacutinga, Minas Gerais. Um abração pra você, pra sua família, viu? Valdir. Gente finíssima. A paz do Senhor pra você. Um abraço, viu? Manuel Genaro Neto, São Simão. Então, eu tenho uma história com São Simão, né, Rê? Tem. Então, eu na verdade, eu... faz 35 anos que eu moro aqui, né, Rê? Faz. 33 anos, vamos por aí. 33. Eu mudei pra Mogi Mirim. Só que eu vivi uma época lá em Santa Rosa do Viterbo. E quando eu nasci, não tinha vaga no hospital de Santa Rosa. Aí levaram pra São Simão. Nasci lá. Um abraço aí pro Manuel Genaro Neto, São Simão. Conheço bem lá. Mauro Francisco... Santa Luzia, Minas Gerais. Ô Maurão, te abençoe, viu? Muito obrigado. Que Deus abençoe você. Um abraço aqui, ó. Aí, ô Luizão, apareceu o Luizão. Luiz Cláudio, de BH, Minas Gerais, Belo Horizonte, né, gente? É. Te abençoe, Luiz Cláudio. Agora vai aqui, ó. Os netos do seu Ademar, lá de Duque de Caxias. Ô, seu Ademar, bom dia, boa tarde, boa noite. Ô, seu Ademar, aqui fica o meu abraço para os netos Carlos, Eduardo, Renato, Miguel, Viviane, Letícia, Alana, Yasmin, tá tudo anotado aqui, ó. O Marcos, Kaique, a Cíntia, e a bisnetinha. A bisnetinha Sofia, né? Sofia. Isso aí. Seu Ademar, é um prazer, viu? Fica aqui o meu abraço. Que Deus abençoe a sua família, seus netos. Em nome de Jesus. Aí tem o Grupo Águia, né? Os irmãos lá de Londrina, Paraná. Ei, rapaz. Ô, Glória. Grupo Águia. Um abraço pro Grupo Águia, lá de Londrina. Deus abençoe. Em nome de Jesus. Então, gente, é isso aí. Estou muito feliz. Satisfeito. Embora a gente depende de Deus, né? Meu corpo dói. As juntas doem. A palavra de Deus é muito clara que, graças a Deus, Deus é maior que tudo na minha vida. No mundo tereis aflição, aflições, né? Mas tem de bom ânimo. E é o bom ânimo que eu tenho. Desculpa, gente. E é o bom ânimo que eu tenho.
bom ânimo de levantar, passar pelos obstáculos e prosseguir, né, Rê? É, verdade. Aí outro, eu queria deixar um recado, não, um aviso aqui, né? Pra não deixar, eu vou deixar meus contatos nesse vídeo, vai ficar lá no... Ou eu até ponho na abertura do vídeo, isso, né? Isso. Eu vou deixar meus contatos, né? O WhatsApp, né? Pra quem quiser entrar em contato. Entrar nesse número, não no número dos bolos, que são números diferentes. Quem quiser falar comigo, eu vou deixar meu número. Tá bom? Ô, gente, então é isso aí. Eu tô muito feliz, olha como é que tá cantando. Aqui tava frio, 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 frio. Agora tá mais gostoso, eu amo frio. Eu quero deixar um versículo aqui que falou comigo muito forte a respeito de força humana, ó. Tá lá no livro de 1 Samuel 2:9. Ele guardará os pés dos seus santos, mas os ímpios permanecerão nas trevas, porquanto não é pela força que o ser humano vencerá. Vou ler de novo. 1 Samuel 2:9. Assim diz, ó. Ele guardará os pés dos santos, seus santos, mas os ímpios permanecerão nas trevas, porquanto não é pela força que o ser humano vencerá. Você sabe que essa gripe que eu tô aqui, eu vejo assim que eu passei uma noite bem, bem, bem difícil, sabe? Febre alta, eu cheguei até a dar uma variadinha, né? E eu vejo assim que a nossa força está em Deus. Porque não precisa de tanta coisa para o ser humano reconhecer o seu lugar. Ou seja, um cisco no olho, uma queda, onde tem fraturas, enfim. Nessas coisas que o ser humano mostra a sua fragilidade e vê o seu lugar. E tem gente que acha que é Deus, se põe no lugar de Deus. E Deus está acima de tudo. Todos, está acima de todos e tudo. Nós somos dependentes de Deus. Eu dependo. Eu estou respirando aqui agora pela misericórdia de Deus, né, Pequeno? Não é pelas minhas forças. Não é pela força que o ser humano resolve as coisas, entendeu? Porque tudo vem de Deus, né? A melhor coisa que o ser humano pode ter é a alegria, é ser amigo do Criador, é ser feliz, porque vem de Deus. Cara, se ser amigo de Deus não tem pra ninguém, sabe? É muito bom. E eu tô muito satisfeito, sabe? A gente vai passar por coisas, por lutas, a gente não pode desanimar. Uns aos nossos olhos parece ser mais forte a luta, né, gente? É. Mas cada um tem sua cruz. É. Não abandona sua cruz, não. Pega ela, segue Cristo. E a palavra de Deus fala, cada um toma sua cruz e me siga. E é isso aí, gente. Olha que cantoria. Hã? Cantoria, tá? Olha, glória a Deus. Não. Linda. Ó, tô muito satisfeito. Deixa eu mostrar um pássaro aqui, ó. Muito, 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 muito satisfeito. Coloquei esse pássaro aqui, ó. Olha que pássaro bonito, ó. Dá uma olhada, ó. Manso. Eu tenho dois desse aqui, ó. Eu pus ele... Ele nunca foi... Ele saiu do voador pra cá. Mas nunca tinha entrado numa gaiola. Agora... A hora que eu pus ele cantou tanto. Nos primeiros momentos, né? É, foi. Mas é incrível, gente. É muito bonito o pássaro. Muito bonito. É imponente, né, Rê? É. Muito bonito mesmo. Mesmo, mesmo. Olha lá. Gente, tem bastante canário pra vocês aqui, ó. Olha lá. Depois a gente tem que arrumar aqui a água. Aqui. É. Tem bastante canário pra vocês. Quem quiser adquirir um canário, o canário serve de mim. Nós não enviamos, né, Rê? Não. Tem que retirar aqui, Mojimirim, né? Estrezinha, põe lá pra mim. Tem que vir aqui, Mojimirim, né? A gente aproveita e conhece o canaril. Nosso canarilzinho, o Cláudio CR Canaril, né, Rê?
Isso. Vem aqui tomar um café com a gente, vai ser um prazer. Me avisa antes, né? Não tem muito. Eu vendi, eu já passei bastante, né, Rê? Já. E agora eu tenho, tenho um ou outro só, mas dá pra atender a demanda, sim. Tem cobre, tem amarelo, tem mesclado, mesclado vermelho. Tem fêmea, tem macho, tem lizarde, fêmea. É isso aí, gente. Acabamos de trocar os papéis, né, gente? É. Agora são 3 horas. Que hora que é agora? 2 horas. Duas. É 1:30. É 1:30. Agora é 1:30. É. 1:30 da tarde, sábado, dia... Dia... 3. E que dia que é, Rê? 3. Ou 2. 3. Dia 3. Ai, vai ficar ai, fácil, ai. Eu também não sabia. Vai ficar fácil. Dia 3 de junho de 2023. No dia 27 de junho, estarei fazendo mais 1 ano de vida. Muito feliz. Assim eu vou me despedindo de vocês, né? Abraço mandado, né? Quem quiser abraço. Ah! Divulga o nosso canal aí, gente. Eu falo nosso porque a gente não faz nada sozinho, né? Vocês fazem parte. O Fábio, abraço pro Fábio também, né, Rê? Não pode deixar, né? Fabião de Piracicaba, você é uma bênção, meu. Deus abençoe sua vida. É. A gente não é nada sozinho. Sozinho a gente não faz nada. É que nem o versículo aí de 1 Samuel 2:9 diz, né? Não confia na sua força, não. Tem aquela palavra que fala, né? Maldito o homem que confia no homem, né? Mas é maldito o homem que confia na força do seu braço. Entendeu? O homem não é nada. Ninguém é nada nesse mundo, entendeu? Ah, eu tô falando porque eu peguei uma gripezinha. E a gripezinha já me deu uma baqueada, né, Rê? É. Nossa, fazia tempo, ó. Fazia mais de 10 anos que eu não sentia isso. Muito mais, né, Rê? Muito mais, né? 3 cobertorzão essa noite. E aquelas variadas, sabe? E até aqui o Senhor me sustentou. Mas eu, isso Deus falou comigo através da palavra, que a força do homem não é nada. Não é nada. Nós precisamos de Deus, né? Deus é tudo. Deus é maravilhoso. Porque nos concedeu mais um dia de vida. Gente, Deus abençoe. É, vai ter bastante conteúdo quando começar a reprodução, né, Rê? É verdade. Aí, ó, a cepinada aí, que bonita. Ó. Ó. Mãe e a filha. A mãe tá aqui, ó. Olha lá. A mãe. A mãe tá aí, ó. Lá. A mãe tá aqui, ó. Duas juntas. É. A mãe tá aí de costa aqui, ó. Ó. Mas vai ter bastante coisa boa esse ano, em nome de Jesus. Fico aqui, mais um dia, Canaril CR Mojimirim. Fiquem todos com Deus e na paz do Senhor Jesus. Fui! Deus abençoe.